Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira e você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda. E hoje eu quero falar com vocês sobre o lançamento do cartão de crédito do Neon nas rapidinhas do Alta Renda. Gente, que legal! Hoje o Neon lançou o seu cartão de crédito oficial, que é esse cartão aqui, né? O Neon Crédito. Para você adquirir esse cartão, você precisa baixar o aplicativo do Banco Neon, fazer a abertura da conta corrente digital do Banco Neon, passar pela análise de crédito do Neon. Você sendo aprovado na conta corrente do Neon, você tem que fazer um depósito inicial, né, na conta corrente. Depois, você vai entrar na aba Crédito, solicitar cartão de crédito Neon. E em até 30 dias eles dão uma resposta se foi aprovado ou não a conta do Neon com o cartão de crédito, tá? Que a conta corrente pode ser aprovada normalmente e você receber um cartão desse aqui de débito, tá? E você pode receber o cartão de crédito caso seja aprovado na análise do Neon. Para você ter mais chances de ser aprovado na conta do Neon no crédito, você precisa utilizar o cartão de débito 10 vezes ao mês, né? No mês 10 vezes, utilizar o cartão virtual, ter investimentos e movimentar a conta, aí assim você tem mais chance de ser aprovado com a conta do Neon no cartão de crédito. Antes que vocês me perguntem, aprova para quem está negativado? A política do Neon não aprova para negativados, porque o Banco Votorantim está por trás do Neon Pagamentos. E o Banco Votorantim é bem rigoroso na análise de crédito, tá? Vamos dar uma olhadinha nesse vídeo do Neon, do lançamento do cartão de crédito. Eu traí. Eu traí. Ele não me dá atenção. Só quer saber do meu dinheiro. Eu cansei de ser feita de trouxa. Foi aí que eu traí meu banco. Seja fiel ao seu dinheiro, não ao seu banco. Peça o novo cartão de crédito Neon, sem anuidade. E experimente a conta Neon grátis. Eu devia ter traído meu banco há muito tempo. Vocês viram o vídeo aí do Neon? Eles lançaram então o cartão de crédito. Lembrando, né, que o cartão de crédito Neon, ele é sem anuidade, sem tarifa, né? Então é um cartão de crédito sem anuidade, sem tarifa, porém você precisa ter a conta corrente atrelado para poder ter o cartão de crédito. Só pedir o cartão de crédito e não ter a conta corrente é impossível fazer isso pelo Banco Neon. Esse foi o vídeo de hoje referente ao cartão de crédito internacional Visa do Banco Neon.